quem? Eu tô sem de balão ali, ó. Você tem onde ele vai passar, né? Sim. Vai ter que subir bastante pra chegar lá. Estamos na direita. Excelente. Tô quiet. Hadi yok böyle bir şey ama demek ki benim de bir üç gün bu sefer daha fazla şey yapmam lazım. Aliás, o nascer do sol. Ele tá com monopé, não é tripé, não. Não, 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 não. Vai te dar. Então, muito alto. Filma pra baixo. Eu filmo. How many balloons do you think we have now? It's easy. Looks like a Christmas tree. Associação Aeronáutica Turca, olha que lindo. Nossa. Şu an üzerinde seyretmeye başlayacağım. Anlaşıldı. Olay. Né? Porque você olha assim, nem sempre está no que você está pensando. Look.
okay, everybody. That's a small house, pigeon house, tavern house. Uma casinha, alguém mora aqui, ó. Pigeon, pombo. Sim. São eles que fazem esses buraquinhos, então, né? Nossa, olha que perto. Tecnicamente, isso é uma quase colisão. Estou vendo quanto a gente chegou do alerta. Não estou falando.
chegaram outros clientes de venda. Anlaşıldı, gel. Look everybody, they are the captive everything. Devi, devam edin Devi hocam. Devi'cim, ben yüksek. Anlaşıldı hocam. Hocam, ben de birazdan yükselmek zorunda kalacağım. Anlaşıldı hocam.
Uniform Charlie. Evet. Uniform Charlie, Mercedes balon bıraktı. Sağ tarafındaki Cihangiroğlu balonla senin aranı açılıyorum. Anlaşıldı, tamam. A gente está vindo de balão para o lugar onde a gente vive amanhã, mas... No mínimo, né? Porque nós temos ele de dar a volta no chão, tá cacuda. Estou nesse barulho, né? Alça ali. Estou prestando aqui as melhores fotos a gente está conseguindo agora, nem diria, mãe. Nihat'ın yanında herhalde. Anlaşılmış. Nihat iyi, Nihat. Até você pegar um ponto de referência, né? Sem pegar ponto de referência, não parece tão alto. Como está no avião sem janela? Estou querendo olhar assim. O avião é bem mais alto. Hã? O avião é bem mais alto. Não, tudo bem. Ainda bem, né, inclusive. Mas
Tem bastante plantação aí. Esse é o nosso testinho. Não.